Olá, você já está aí? E eu estou aqui, já abrindo meu livro, Lindos Casos de Chico Xavier. Ah, está tão bom fazer a leitura e o comentário dessa obra. Se você não assistiu nada, veja os programas anteriores, tem muita coisa boa. Eu até estava dando uma olhada aqui, tem até, olha só, imagens coloridas, imagens de arte aqui, que ilustram as histórias do nosso querido Chico Xavier. Então, adquira sua obra, vem estudar com a gente. Nós estamos fazendo a leitura e comentário e eu tenho certeza que você vai gostar. Por acaso você sabia que o Chico já tomou uma surra de Bíblia? É! Você também sabia do caso da chave, da entrega, a história da chave, quando a mãe do Chico tem que deixar a chave de casa com a vizinha? Por que será que isso aconteceu, hein? Ah, são tantas histórias bonitas, brejeiras e algumas até muito tocantes. Nós vamos ver que a vida do Chico é repleta dessas passagens que sempre nos inspiram. Então, se você. Hoje nós estaremos iniciando um novo capítulo e convido você a assistir os anteriores. Para quem não me conhece, eu sou Solange Salman Godoy, junto com o nosso querido André Luiz Ruiz. Como vai, André? Olá, Solange. Olá, queridas irmãs. É uma satisfação podermos falar de coisas enobrecedoras. E nós, que no nosso programa Alegria de Viver, ao longo destes anos, temos falado de muitas obras da autoria espiritual, através da mediunidade de Chico Xavier, de diversos espíritos. Já falamos de Humberto de Campos, de Emmanuel, de Maria João de Deus, de espíritos diversos. Já tivemos ocasião de falar no livro Voltei, do irmão Jacó. Então, agora estamos tendo a alegria, como eu já realcei em nosso encontro anterior, a alegria de saber quanto viveu e quanto sofreu para que nós pudéssemos desfrutar esses ensinamentos, aquele que foi o veículo dessas lições, o próprio Francisco Cândido Xavier. A obra Lindos Casos é das primeiras biografias escritas por pessoas que estiveram convivendo com o Chico ao longo dos anos e puderam colher na fonte esses eventos, esses fatos. Então, nós desejamos com isso de fazer você pensar que a trajetória de um médium, trajetória de um devotado servo de Deus, como foi e é Francisco Cândido Xavier, é uma trajetória de autoesquecimento, né? De abnegação. Quando encontramos no Evangelho a célebre frase que Jesus deixou para aqueles que quisessem segui-lo, e que para isto o indivíduo teria que primeiro esquecer, renunciar a si mesmo. Não é nem esquecer, é renunciar. Todo aquele que quiser vir depois de mim, renuncie a si mesmo. E renunciar é um verbo bastante profundo. Renunciar é deixar seus caprichos, deixar suas vontades, deixar seus sonhos, deixar seu conforto, seu comodismo, suas aspirações. Renunciar a si mesmo. Jesus disse isso lá quando estava entre os homens. Todo aquele que vier, quiser vir comigo, que quiser estar perto de mim, primeira coisa, renuncie a si mesmo. Há pessoas que entram nas religiões, entram nas igrejas, para que elas brilhem mais do que Jesus. Que elas falem de si ou pensem que são mais importantes do que o Cristo. Renuncie a si mesmo, primeira coisa. Segunda, pegue a sua cruz cada dia. Você não vai se aproximar de Jesus para entregar para Jesus a batata quente que você criou para você mesmo. Já que nós aprendemos que somos espíritos que reencarnamos muitas vidas e carregamos no futuro os erros que fizemos no passado, para que as provações do presente nos façam agir de outro modo. Renuncie a ti mesmo. E pegue a sua cruz todo dia. E depois vem a terceira coisa. Aí você me segue. Segue Jesus. Aonde ele quer, aonde ele te manda, o que que é preciso fazer.
você vai junto com ele. Então, nós observamos o quê? Que todas estas realidades, não esquece a si mesmo, é aquilo que nós encontramos na figura de Francisco Cândido Xavier. Esqueceu de si mesmo, dos seus sonhos, lutou para realizar as coisas divinas. Pegou a sua cruz, a cruz da sua pobreza, a cruz da sua doença, a cruz da sua família numerosa, totalmente desempregada, que ele precisou ajudar a manter, a criar, a cruz da orfandade, a cruz da necessidade material para ganhar o pão de cada dia honestamente. Não reclame disto. E por fim, a terceira coisa, que nós não vamos deixar nunca aqui de encontrar nas obras que falam da vida dele, é seguir Jesus. Aonde Jesus vai, aonde Jesus está, lá está Francisco Cândido Xavier, representando o Senhor. E é onde está a dor, onde está a aflição, onde está a miséria, onde está a enfermidade, é onde está a mãe e o pai que perderam um ente querido e estão agoniados. Por isso que essa figura que Ramiro Gama está biografando é das mais significativas, como exemplo de tudo aquilo que os espíritos escreveram através dele. Todas as lições de renúncia, de engrandecimento moral. Nós temos um livro, Nos Domínios da Mediunidade, que está lá no nosso canal, O Espírito da Letra, no qual nós vamos encontrar uma médium, que é aquela que detém o mandato mediúnico. E essa médium é a que tem maior potência, é a que mais se entrega, é a que tem um funil luminoso no alto da sua cabeça, como André Luiz descreve. E não me lembro se o nome é Albina, é alguma coisa assim. Mas, na verdade, aquela personagem é o próprio Francisco Cândido Xavier, que André Luiz coloca na figura feminina, para não parecer que ele está falando do próprio médium. Mas tudo o que ele descreve na figura daquela mulher, que tem um mandato mediúnico, se encaixa 100% em todas as experiências e situações vividas pelo Chico. Então, Solange, vamos aqui para os nossos irmãos, falar sobre essas coisas lindas, na verdade, é apenas ilustrar com a vida vivida na prática todos os conceitos que a doutrina espírita nos aponta, seja no Evangelho, seja no Livro dos Espíritos, seja nas outras obras básicas, seja nas obras que complementam essa abordagem, como são as obras do Espírito André Luiz. E hoje nós vamos falar de uma história que, mais do que apenas ser uma coisa interessante, ou talvez emocionante, nós entenderemos como isso é possível. Aquilo que nós vamos enfrentar hoje, na descrição de Ramiro Gama, nós estamos encontrando no estudo que esse mesmo programa que eu faço, que é o Espírito da Letra, já nos apresentou em um dos capítulos do livro Mecanismos da Mediunidade. Nós temos este livro, Solange, e estamos já no finalzinho. Você poderá entrar no nosso canal youtube.com/oespiritodaletra, tudo junto, e você verá 11 livros desde o Nosso Lar até o Mecanismos da Mediunidade, já praticamente todos eles completos. Leitura, comentários, sinônimos, ilustrações, tudo para você entender o que André Luiz está tirando, né? Está colocando para a gente, nós estamos tentando tirar da letra que está por debaixo. E neste capítulo, nesse livro, Mecanismos da Mediunidade, inclusive eu tenho um livro aqui comigo, ó, existe um capítulo 22 que fala da mediunidade curativa, a mediunidade de cura. E ele explica como ela acontece. Mas ele não fala apenas dos médiuns que vão fazer a cura. Ele vai falar sobre como o paciente que vai buscar a cura, ele deve se comportar para sentir os benefícios. E isso é uma coisa que muita gente nunca pensou, nunca se preocupou, não é? Então, este trecho, o
trecho final, são os dois últimos parágrafos, os dois últimos subtítulos do livro, vai nos dizer o seguinte: o processo de socorro pelo passe é tanto mais eficiente quanto mais intensa se faça a adesão daquele que lhe recolhe os benefícios, uma vez que a vontade do paciente, erguida ao limite máximo da aceitação, determina sobre si mesmo mais elevados potenciais de cura. Continua, porque está aqui. Isso. Sim? Não, pode comentar isso que você está... Bom, aqui André Luiz diz, né, que esse processo de socorro, o passe, a importância do passe, ele se torna mais eficiente quando aquela pessoa que está recebendo essa energia, ela se coloca com, ela recolhe, ela aceita receber esses benefícios, ela se conecta com essa energia, com essa vibração, para que ela consiga receber isso de forma mais abundante. É como se ela absorvesse mais. Nesse estado de ambientação ao influxo dos passes recebidos, as oscilações mentais do enfermo se condensam mecanicamente na direção do trabalho restaurativo, passando a sugeri-lo às entidades celulares do veículo em que se expressam. E os milhões de corpúsculos do organismo fisiopsicossomático, ou seja, do físico e do perispírito, tendem a obedecer instintivamente às ordens recebidas, sintonizando-se com os propósitos do comando espiritual que os agrega. Parece complicado, por isso que é o espírito da letra. O que ele está dizendo? Se o paciente está lá com o desejo de melhorar e ele se agrega, ele admite, ele cola, tem uma adesão àquilo que o mundo espiritual está ajudando, ele potencializa isso, e quanto mais ele tiver essa ligação, mais poderosa será o resultado. Mais poderoso será o resultado. Agora, além disso, ele está explicando por que isso acontece. Porque ao influxo, sob a ação do passe recebido, essas oscilações mentais, a mente envia sinais eletromagnéticos, né? A onda mental é uma oscilação. Essas oscilações se tornam mais densas. E elas atuam mecanicamente na direção das células do perispírito e das células do corpo físico, propiciando o trabalho restaurativo, passando então a determinar, a sugerir para as células orgânicas que elas melhorem, que elas se equilibrem, e elas aceitam essa infusão de ânimo para seguir estas ordens, as ordens que a mente que quer sarar infunde, sintonizando-se com isto, com os propósitos daquele comando espiritual que está ajudando o doente a encontrar a cura, ou encontrar a melhora. Então você vê que a vontade do paciente é um fator determinante no processo restaurativo dele. É claro que você vai dizer assim: ah, mas tem aqueles que são sofredores karmáticos, que trouxeram, é verdade. Porém, mesmo estes podem atuar de tal maneira que aquele karma que ia ser limpo, ou que ia ser consertado pela dor, ele vai ser diminuído pela ação generosa, pela mente otimista, pela confiança em Deus, e a dor será diminuída em favor do trabalho no bem que o indivíduo queira fazer. Não falta um exemplo sobre isso. Como o contrário também, o indivíduo pode piorar o seu sofrimento de outra vida, nas dívidas agravadas, quando ele não se conduz corretamente. Estas orientações você vai encontrar muito bem explicadas por André Luiz e também pelo nosso programa Espírito da Letra, no livro que fala sobre ação e reação. Você verá lá no livro Ação e Reação todo esse complexo.
Inclusive as dívidas agravadas, as dívidas atenuadas, as dívidas neutras, aquelas que não melhoraram ou nem pioraram, ou aquelas que foram adiadas, os resgates que foram adiados, tudo isso está bem explicado caso a caso. Portanto, quando o indivíduo se determina, ele se cola, ele se alia à vontade do mundo espiritual de torná-lo mais forte, mais confiante, mais disposto, com um benefício para a coletividade, com o desejo de ser útil aos que estão ao seu lado, tudo isto conspira, como alguns estão acostumados a dizer, né? Conspira para que ele fique melhor. E isto, aparentemente, pode produzir milagres que as pessoas nem acreditam. Da mesma forma que o pensamento negativo, Solange, ele é capaz de enfermar sem que a pessoa tenha doenças, o pensamento positivo produz benefícios que a pessoa às vezes não acredita que são possíveis. Vejam o que Jesus fala a respeito da fé. Se você tiver a fé do tamanho de um grão de mostarda, e você disser a uma montanha, sem titubear, move-te daqui para lá, a montanha vai se mover. Mas é sem titubear. Quando ele diz isso no Evangelho, sem duvidar, ele está dizendo que o indivíduo, é claro que é a princípio um símbolo, mas ele está dizendo que o grande problema daquilo que as pessoas dizem que elas têm, que é a fé, mas que não dá certo, é que elas falam assim, ai, eu queria tanto curar do meu câncer, mas é uma doença incurável. Pronto. Uma doença que, ai, meu avô morreu disso, meu tio morreu disso, é hereditário, eu não tenho como sair disso. Então para que você quer sarar? Se você acredita mais na doença do que na cura, ou você se deprime, ou você se entrega, você desiste antes de lutar. Então, quando Jesus diz isto, se você determinar uma montanha e falar isso com toda a confiança, sem titubear nas suas palavras e no seu pensamento, a montanha muda de lugar. E é assim que funciona. Já contei aqui, vou repetir novamente, uma época em que eu mudei para minha cidade, aqui onde nós moramos, em Campinas, vindo da cidade do interior, onde não havia nada, a não ser bandinha. Eu adorava a orquestra, sonhava, eu comprava disco para ouvir música clássica. Cheguei em Campinas, tinha uma orquestra sinfônica. E na semana que eu cheguei em Campinas, um pouquinho depois, eles estavam comemorando o aniversário de morte de Beethoven. 250 anos da morte de Beethoven. Era o ano de 1977. Eu falei com um amigo, vamos assistir a sinfonia, porque a última que eles iam apresentar era a 9ª sinfonia de Beethoven. Nossa, sinfonia coral. Meu amigo falou, vamos lá. E nós chegamos no dia lá para comprar o ingresso. Como se a gente estivesse na cidadezinha do interior, que você vai no cinema, compra o ingresso na hora. A moça da bilheteria falou para mim, olha, faz 15 dias que acabou o ingresso. Não tem ingresso aqui. Não tem ingresso. Tem um obstáculo. E eu disse para mim mesmo, eu vou ouvir essa música hoje, nem que eu tenha que ficar de ouvido no chão para ouvir o tremor dos instrumentos. Meu amigo falou assim, eu também vou ficar com você. Nós entramos na parte do teatro, que ficava bem de frente para a porta. E as pessoas entrando vestidas de luxo, cachapéu, aquelas roupa longa, o termo, paletó, gravata, e eu com meu amigo sentado ali, que nem dois papagaios esperando, né, fechar a porta para poder ir botar o ouvido. E quando deram sinais para começar o negócio, falei, bom, agora você vai naquela porta, eu fico nessa, começar a tocar, a gente põe o ouvido aí, a gente vai ouvir. Mas eu podia ter ido embora, ele também. Poderíamos ter desistido, mas eu disse, eu vou ouvir essa música hoje. Não vou embora daqui enquanto não ouvir. Não preciso nem ver, mas eu vou ouvir isso. E aí, quando estava para fechar tudo, veio uma moça lá de dentro, carregando dois ingressos, e perguntou para mim e para o meu amigo, você quer assistir essa música? Eu falei, a gente queria, mas a gente chegou aqui, já tinha acabado o ingresso. Falei assim, olha, toma para vocês. Nos deu dois ingressos. E
nós entramos e assistimos. Coisa que ficou gente na fila que não tinha mais para comprar. Por quê? Porque nós perseveramos. Nós dissemos para nós mesmos, nós vamos conseguir, não vou embora. Eu vou ficar aqui, nem que ouça no vão da porta. Então, essa determinação, diz Jesus, se você disser sem duvidar, você consegue mover uma força cósmica que se você não tiver esse poder por você mesmo, o universo tem poder para ajudar você através de outros canais. E você consegue. Principalmente, obviamente, para o que é bom, para o que é culto, para o que é positivo, não para fazer maldades. Nós vemos que essa energia, no momento da cura, no momento do passe, ali, que está sendo transmitida pelo passista, aquele que está recebendo, se ele fizer essa adesão, como disse o André, ele vai conseguir concentrar nele, guardar aquilo, auxiliar mentalmente a que essas energias organizem as células do seu perispírito, organizem as suas células físicas, porque nós vimos que tudo está conectado. Então, essa adesão, quando o paciente tem essa adesão, a cura, a melhora, se dá de forma muito mais efetiva. E isso também que nós estávamos comentando, o André estava comentando aqui agora com vocês, sobre essa determinação, isso é muito importante, é o poder da nossa mente, da nossa vontade. E quantos casos de superação nós vimos, justamente porque a pessoa disse, eu vou curar, eu vou sair dessa cadeira, eu vou andar. Quantos e quantos casos em que os médicos dizem, olha, você agora não vai andar mais, ou você agora não vai conseguir fazer uma determinada coisa. E a pessoa com aquele seu poder mental, aquela força de vontade, aquela determinação férrea, ela consegue através disso, ela aos poucos vai superando as suas dificuldades, vai fazendo seus treinamentos e cada dia ela vai melhorando mais e mais e mais e chega um momento que ela vence a barreira. Então essa garra, essa vontade de fazer as coisas, ela é muito mais poderosa do que nós imaginamos. E é isso, eu acho que esse trecho é muito interessante, como o André comentou, se você quiser dar uma olhada no livro Mecanismos da Mediunidade, lá no programa O Espírito da Letra. Mas nós temos aí a nossa história. É por isso, por causa dessa história que nós vamos ler agora, que nós estamos comentando com você, para que você, como é comum no ser humano que diz que acredita, mas duvida, você não dê uma risadinha sarcástica e diz, ah, esses tontos ficam acreditando em besteira, né? Esses caras ficam fantasiando coisa. Porque isso é um fato que aconteceu. O que nós vamos contar aqui para você, que é a reprodução do que o próprio Ramiro Gama ouviu do Chico, é um dos fatos mais candentes na história dos biógrafos, que em outros livros também está relatado e que mostra como a ação do bem e da vontade do paciente faz uma coisa, joga um papel fundamental naquilo que ele está dizendo que deseja. Deus não precisa, já pensou nisso? Deus não precisa de mais doente para ele ficar contente de ter um monte de infeliz, coxo, rastejante, paralítico, para cultuá-lo. Não, não é isso que Deus deseja. Jesus fala, eu quero misericórdia, não o sacrifício. Mas quando as pessoas não acreditam nelas mesmas, nem na força do universo, como que elas vão poder conseguir as coisas? Se elas dizem uma coisa duvidando, fala assim, eu vou, a pessoa vai jogar na loteria, tem um prêmio acumulado, ela precisa muito de dinheiro, ela vai na lotérica e fala assim, ah, eu vou jogar isso aqui, mas a gente nunca ganha. Ué, não vai então para que vai jogar? Não é? Não estou dizendo que todo mundo que foi lá com fé, acreditando, vai conseguir ganhar. Mas essa é a postura mental da pessoa que não vai exercer essa dubiedade somente na hora de jogar. Ela fala assim, ah, eu vou ter um concurso, abrir um concurso aí, eu vou estudar, mas ah, só tem duas vagas, eu não vou passar. É, pronto, para que vai gastar dinheiro, perder tempo? Não, estude, tem duas vagas, uma é minha, a outra não sei de quem vai ser, mas eu vou me ralar aqui, vou estudar.
Se eu merecer, eu vou passar. Ah, isso é postura de gente que quer ganhar, que quer lutar, que não vai ficar vendo televisão, que não vai ter fim de semana para passear, não vai estudar até se ralar, até ficar com calo na língua de tanto repetir a lição. E chegar a hora, vai ver, vai ficar com calma ou não, vai ter sorte ou não tem, vai saber ou não responder, mas ela tem conteúdo, então o mundo espiritual pode ajudá-la. Ele pode ajudar para que essa pessoa vença o obstáculo. Meu pai nunca foi um bom aluno na escola. É um excelente pai, amoroso, carinhoso, mas na escola ele era um terror na escola. Num tempo muito difícil de estudo, né? Um tempo áspero. Meu pai nasceu em 1936, ele foi para a escola na década de 40, na guerra, depois veio um pouco, a guerra passou, veio toda a dificuldade econômica de uma família pobre. Meu pai é muito arruaceiro. Na época da escola, os professores todos sabiam que ele era safado, ele jogava o material por cima do muro, ia jogar bola fora, nunca foi de estudar. Mas meu pai tinha um professor, aliás, que era muito rigoroso, e ele então fez uma prova oral para os alunos. E a prova oral ele distribuiu, ele tinha 12 pontos, 12 títulos, 12 assuntos, aliás, 15, não eram 15, 12, eram 15, 15 assuntos que os alunos tinham que saber, porque no dia da prova cada um ia sortear um papelzinho, onde havia 15 papeizinhos para ele tirar o ponto que ele ia ter que falar na hora. Meu pai fazia o quê? Olha como o mundo espiritual ajuda, né? Meu pai pegou um tema daqueles e estudou de cabo a rabo. Leu, quase que decorou todo o ponto, mas só um. Então chegou no dia da prova. Fala, Solange. Deixa eu só fazer uma parte aí. Porque, na verdade, não é que ele não gostava de estudar. Ele trabalhava, ele era garoto, ele tinha que trabalhar. Então, era uma vida difícil, trabalhava durante o dia e depois ele também tinha que ir para a escola, estudar as matérias da escola. E aí ficava muito sobrecarregado, ele não ia ter tempo para estudar todos os capítulos. O presente de aniversário, quando meu pai fez 11 anos, que ele ganhou do pai dele, do meu avô, foi um emprego. Um emprego. Meu pai ia para o emprego nessa loja, ele carregava um arcozinho, um aro, e ele, com esse arinho, ele ia empurrando esse arinho, era o brinquedo dele. E ele chegava na loja de sapato, onde ele começou a trabalhar com 11 anos, e enfiava o arquinho debaixo do balcão para ele levar de volta. Isso, que era, então, ele ia brincando, né? Ele ia brincando, era um garoto. Não é, então, quando o André disse que ele era arruaceiro, não é que ele era um folgado, que vivia fazendo baderna, bagunça, não, ao contrário, ele era muito responsável, tinha que trabalhar, ajudava em casa, e realmente não tinha cabeça para ficar estudando. É, por isso que ele ficava jogando a coisa assim, meio para cima, né? Então, o que ele fez? Em vez de ele estudar os 15 pontos, ele estudou um só. E ele falou, seja o que Deus quiser. Aí o professor chamou um, o aluno tirou um ponto, foi lá, falou. Chamou o outro, tirou um ponto, foi lá e falou. E é claro, ele tirava o papelzinho, tinha que botar o papelzinho de volta. Porque um outro aluno podia tirar o mesmo papelzinho. Aí chamou meu pai. Meu pai foi lá e enfiou a mão. Se ele não tirasse aquele ponto, ele ia tirar zero. Ele pegou o papelzinho, entregou para o professor falou, o seu tema é esse, era o tema que meu pai tinha estudado, o único que ele tinha estudado. Aí meu pai falou, explicou tudo, falou, tudo que ele sabia, tudo que ele tinha decorado. O professor ficou tão abismado, meu pai conta, o professor saiu da sala assim, abriu a porta da sala, olhou para cima. A janela, eu acho. Não, a porta. Olhou para cima assim, para ver se não ia cair o céu, não ia chover demais. Ele não falou nada, ele apenas fez esse movimento. Foi lá e abriu a porta e olhou assim. Nossa, é o fim do mundo. E eu acho que ele deu uma inspecionada para ver se ele não estava colando, né? Porque tá sabendo muito. Porque não era do feitio do meu pai ter essa fluência, né? Então você vê, se você se ajudar, se você tiver convicção, o mundo espiritual ajuda você. Se você não tivesse estudado nada, você talvez não tivesse como oferecer alguma coisa. Mas quando você faz alguma coisa com ímpeto, com vontade,
os espíritos amigos podem te encaminhar em todas as áreas da vida. Por isso não reclame quando não dá certo uma coisa, porque pode ser que os bons espíritos estão tirando você de um problema, estão impedindo que você sofra um acidente, estão impedindo que você passe por uma coisa que você não precisa passar. Mas se você for muito persistente, depois você vai quebrar a cara e vai dizer: puxa vida, por que que eu não ouvi a minha intuição, né? É. Vamos então ver o nosso caso aqui. É o capítulo número 21 do livro Lindos Casos de Chico Xavier. Vamos lá, Solange? Vamos lá. Medicação pela fé. A moça, abatida, num acesso de tosse, chegara ao Luiz Gonzaga com a receita médica. Estava tuberculosa. A moça foi ao centro espírita com uma receita médica que dizia que estava tuberculosa. Imagina a tuberculose nos idos de 1930, naquele tempo tão difícil, pobreza, sem recurso médico, de aparelhagem, estava tuberculosa. Um fim de mundo, né? Praticamente. É Pedro Leopoldo. Duas hemoptises já haviam surgido como horrível prenúncio. Hemoptise, que negócio é esse, Solange? Isso, são aquelas tosses, aqueles acessos de tosse com sangramento, são sangramentos no pulmão. Isso. E o doutor indicar alguns remédios. Entretanto... Aí a doente disse pro Chico assim: Chico, o médico me atendeu e me aconselhou a usar esta receita por 30 dias. Mas eu não tenho dinheiro. Por isso que ela foi no centro espírita. Eu não tenho dinheiro, Chico. Você poderia me arranjar uns cobres? Cobres é o nome popular. Uns trocos. Daquelas moedinhas de cobre, pobres, né? Que ela precisava dar uns cobres para eu comprar minha receita. E aí o que o médium Chico disse a ela? Minha filha, hoje eu não tenho... E o meu pagamento no serviço ainda está longe. O que eu devo fazer então? Estou desarvorada, estou cuspindo sangue, eu me sinto mal, eu não sei o que fazer, eu não tenho dinheiro para comprar o remédio. Eu vim aqui, Chico, porque a minha esperança é que você me ajudasse. O Chico pensou e disse para a moça: você peça a Nossa Mãe Santíssima socorro. E o socorro não vai te faltar. A que horas você deve fazer essa medicação? Pergunta bem, Chico. Bem, Chico, eu devo fazer uma de manhã e outra de noite. Então, você vai cortar a receita em 60 pedacinhos. Deixe um copo de água pura na mesa, em sua casa. E no momento de usar o remédio, rogue a proteção de Maria Santíssima. Tome um pedacinho da receita com água abençoada em memória dela e repetindo isso duas vezes por dia, no horário determinado, sem dúvida, pela fé, você terá usado a receita. Foi o que o médico falou: use essa receita que você vai ficar melhor. A enferma agradeceu e saiu. Passado um mês, a moça surgiu no centro, curada e refeita. Oh, é você, disse o Chico. Sim, Chico, sou eu. Pedi o socorro de Nossa Mãe Santíssima, engoli os pedacinhos de papel da receita e estou perfeitamente boa. Então, minha filha, vamos agradecer a Deus. E passaram os dois a oração. Naturalmente que você vai dizer assim: ah, mas se todo mundo fizer isso, é o fim dos laboratórios, das farmácias, dos remédios químicos. E seria mesmo. E um dia haverá de ser. Porque um dia nós vamos acreditar mais na saúde, vamos buscar mais a saúde, o equilíbrio, vamos ter temperança, vamos ter cuidados que ainda não temos, porque nossa falta de paciência, nossa invigilância, nosso desejo de desfrute, a busca por prazer desenfreado nos empurra para o abismo. E aí a gente cai, se estatela, se machuca todo, e aí tem que subir a montanha até voltar ao planalto. Então um dia não haverá mais
doença. Não haverá mais empresas que ganham para fabricar doenças ou que ganham das doenças naqueles que precisam de medicações que não curam as doenças. Apenas vão dar uma remediada, né, o nome, né? Como dar um paliativo. Então, quando o homem estiver mais em harmonia com ele mesmo e com o universo, espiritual, emocional e fisicamente, o corpo dele funcionará sem problemas e ele parará de fazer coisas erradas, coisas negativas, para ele ter que herdar depois nas vidas futuras, Solange, o sofrimento por pelos excessos cometidos. Quem então aprende a cuidar-se não precisa ser depois responsável por remendar-se. Então, vai chegar um dia em que isso vai ser verdade. Não vai existir mais farmácia para tratar de doença, porque as doenças deixarão de existir. Porém, é também importante você lembrar do seguinte: essa história, que é verídica, ela pode acontecer se você assim estiver disposto. Vimos André Luiz falando no livro Mecanismos da Mediunidade. Não era um passe aplicado por uma pessoa, como acontece na Casa Espírita. Porque se você viu o que André Luiz falou, o benefício para o paciente, para a pessoa que está sentada para receber o passe magnético, depende muito mais dele do que das entidades, do próprio médium que está ali. Porque se ele for avesso, se ele for refratário, ele vai receber uma cascata de bênçãos que não vão entrar nele. Mas se ele não for avesso, se ele for uma criatura que está empenhada com sinceridade, não apenas para tratar da doença daquele momento, mas para chegar mais fundo, na raiz, que geralmente é um pensamento negativo, um sentimento de rancor, de inveja, de ciúme. Se ele quiser tratar destas coisas e ele pedir forças para isto, ele será muito ajudado. E pode acontecer que estas coisas também sucedam no seu trauma físico. De repente, a criatura que estava doente tomou o papel. Foi o papel, então? Vamos estudar o papel, Solange. Vamos pegar o papel. Ai, acho que foi esse papel milagroso. Vamos pôr no microscópio. Vamos ver qual é a química que está no papel. Não, não, não. Bem interessante isso. Não é o papel. O que que o Chico disse a ela? Você corte o papel em 60 pedacinhos. E na hora de você tomar, no almoço ou na janta, você faça uma oração à Nossa Mãe Santíssima. Você peça a Deus, através da advogada dos infelizes, Nossa Senhora, que te ajude. Eu não tenho dinheiro para comprar o remédio, Senhor, mas eu quero ficar boa. E obviamente, querer ficar boa não é apenas uma coisa da boca para fora. É um trauma que aquela criatura está tendo que enfrentar além da miséria que ela já vivia. Além da pobreza, porque não ter dinheiro para comprar um remédio já é uma situação de humilhação material. E ela então, vendo que o Chico também não podia ajudá-la, mas ele aconselhou um caminho, vai lá, minha filha, corta a receita. Imagina se ela tivesse falado assim: ah, Chico, você acha que papel vai me curar? Eu quero o remédio da farmácia. Ela não. Ela foi e fez isso. E em cada dia, cada horário, ela punha a água. Isso que o Chico não explicou para ela. Quando você vai orar e você coloca o copo de água, você pede a intercessão dos espíritos amorosos, eles colocam na água o remédio que a farmácia não pôde te vender, que o teu dinheiro não pôde comprar. Porque para os espíritos isso é muito fácil. Desde que haja no coração da criatura o desejo de ficar boa para fazer o bem para os outros. Então, cada vez que ela pegava o copo, que ela colocava ali, que ela pensava em Maria, que ela mentalizava a Nossa Senhora vindo cuidar dela, os espíritos colocavam na água a medicação fluídica, energética. Daí ela pegava um pedacinho de papel, que era aquilo que dava a ela o sentimento de que ela vai tomar o remédio. É o reflexo condicionado que está aqui neste livro também, Mecanismos da Mediunidade.
reflexo condicionado de você tomar o remédio. Por isso que existe o placebo. Já ouviram falar de placebo? Lá no capítulo 14, reflexo condicionado, você vai encontrar no livro Mecanismos da Mediunidade, você encontrará a figura disto que você vai mecanizando. Então a pessoa vai tomar, está com um problema, vai fazer um exame, o médico diz que tem um problema, ela vai fazer uma vai ser investigada e ela entra numa turma que está sendo tratada, um grupo com o remédio X, outro grupo com o remédio Y, para ver qual é o mais eficiente. E aí eles percebem que aquele remédio Y não era remédio, era uma pílula de farinha. E a pessoa tomou a pílula de farinha e ficou boa. Passou o problema. Enquanto que outros que tomaram o princípio ativo na pílula do remédio verdadeiro, alguns ainda continuam doentes. Então você vê, ele pegou o papel, ela pegou o papel, pôs na boca. Essa é a minha pílula, esse é o meu remédio. Mas o remédio estava no copo. A água magnetizada com a medicação espiritual. Então, o cérebro agora se sentia ingerindo como estava na receita. Use esta receita. Ingerindo aquele papelzinho como se fosse o remédio. E então o seu organismo fez o que André Luiz falou para a gente lá no paciente, na hora do passe. Ordenou, você vai curar, seu pulmão está bom, vai entrar no seu sistema sanguíneo, seu sistema respiratório vai se beneficiar com tudo isso. E 30 dias depois, 30 dias, ela volta ao centro sem nenhum reflexo, sem nenhum resquício da doença. Eu me arrisco a dizer aqui, Solange, que se ela tivesse tomado o remédio da farmácia, ainda não tinha ficado curada. Não tinha. Nós vimos, inclusive, um pouco antes aqui, aquela história do Chico ter que lamber a ferida do rapaz que morava com ele, e que ele pergunta, mas essa lambida na ferida que a benzedeira falou que cura, isso aí cura alguma coisa? E a mãe dele falou, não, meu filho, isso não é remédio. Mas quando você lamber direitinho, a gente vai pôr remédio na ferida. E o Chico via, enquanto ele estava lambendo a ferida purulenta, que a mãezinha estava jogando um pozinho brilhante. E esse pozinho curou a ferida. Olha só, que coisa que ainda a gente precisa aprender, né? A confiar. A fé como fidelidade, como ser fiel. A fé como fides, não a fé como credere. Acreditar, mas não acreditando, né? E há muitas coisas lindas que decorrem exatamente dessa postura que você mesmo adiciona na força que você quer ter, na fé que você busca, nas forças superiores que são capazes de fazer muito mais do que nós imaginamos. Isso aí, Solange. Isso mesmo, a gente sempre deve lembrar da força da nossa mente, do nosso pensamento, e que através dessa força e dessa conexão com a divindade, nós conseguimos muitas bênçãos, muitas coisas podem acontecer na nossa vida, e assim as coisas se modificam, isso é muito importante. E nós estaremos, então, no próximo... Nosso tempo já está por aí. Isso aí. Nós estaremos daremos continuidade a esse belo livro, próximo capítulo, falando sobre... Deixa eu pegar aqui. Humorismo materno. 22. Humorismo materno. Vamos ver. É alguma situação de humor com a Dona Maria João de Deus. Os capítulos são muito bonitos e eu tenho certeza que você vai gostar. Antes da gente encerrar, não deixe de anotar aí o programa, o Espírito da Letra, onde você pode se informar melhor, conhecer melhor esta bela obra, Mecanismo da Mediunidade. E assim você vai aprender muito mais, se inteirando de vários assuntos bem interessantes. É isso aí, gente. É isso aí. Obrigado. Um grande abraço e até... Tudo de bom, até o próximo. Alegria de viver. Tchau. Beijão.